I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. 'Cause I finally learned my lesson. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time, and I know it so well, I will always be by your side. Oi gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, gente, ó, com nós aqui tá tudo bem, mas com o pessoal aqui, ó, vai tá melhor do que eu, viu, gente? Hoje eu vim prestigiar o pessoal aqui, gente, que é os muladeiros, né, Luciano? Isso, é o pessoal daqui que viaja, que faz os passeios de burra, burro, mula, ah, não, tá melhor. Neto. Tem mulher, tá todo mundo da caráter. Hoje elas vão, mas vocês vão só até no meio do caminho, né, Natália? Vocês não dão conta não, né, Natália? Ali a Giovana, vem cá, Giovana. A Giovana é escoteira aqui em Congonhas, né, Giovana? Sou. E esse daqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui agora, ó. É o cozinheiro, é o Marcos, né, Marcos? Você que é o apoio, né, Marcos? É, nós vamos tentar fazer uma coisa que o escurco veio, né? Explica aqui pra mim, Marcos. O que tem de bom aí nesse trem, nessas latas aí, Marcos? Isso aqui tem tropeiro, tem farofa, tem tropeiro. O tropeiro não vai soltar, não, né? Não, de jeito nenhum. Mas hoje você já leva mais ou menos pronto, né? Já leva tudo, já tá quase tudo, é só chegar e jogar na gordura. E antigamente, fazia tudo na hora? Antigamente tinha que ficar, fazer isso, porque era tudo defumado, né? Era defumado. Então, a carne era defumada, a carne seca era defumada. Então você guardava no lombo do animal e levava, e na hora você jogava ali para fazer aquela comida, que era uma panela só, não podia carregar muita panela. É. Então as comidas tinham que ser numa panela só. Uma panela só. Então jogava os defumados, jogava linguiça defumada, jogava tudo, já fazia aquele tropeiro, cozinhava o feijão e jogava o que tem que fazer. E agora você vai ficar 7 dias aí cozinhando pra esse pessoal? 7 dias, se Deus quiser. E a minha paixão, né? É sua paixão. E aí, Liana, nasceu o feijão tropeiro das tropas, entendeu? Justamente daí. O feijão tropeiro nasceu daí, a origem é daí. Cadê o Douglas? Ô, Bilade, vem cá, Bilade. Tá contando ali, ó. Aqui, gente, ó, é o Douglas, é o primo do Luciano, tá sempre, ele sempre aparece nos meus vídeos aí. Ele é que programa essas festas, gente. A última dele agora foi 15 dias na estrada, né, Douglas? Compra parecida. Nossa, e o lombo, como é que fica? Ah, tudo tranquilo. E o lombo do burro? O burro que sofre. Mas vai trocando, né, Douglas? Conta pra gente como é que funciona, Douglas, por exemplo, os burros, né? Vai um burro só, como é que funciona? Vai dois animais normalmente por cavaleiro e a gente vai alternando no caminho. Pra ir descansando. Vai solto,
né, sem arreio, e o outro vai montado, a gente vai alternando, então, de acordo com o desgaste do animal. Então, e é isso que tem muita gente fica preocupado, às vezes achando assim que o burro assim, não gosta, e na verdade é o contrário, né? O burro é o adora, o jumento quando adora. Ele fica sem viajar, quando ele fica sem sair, ele estressa muito. Ele gosta de viajar. Oi. Você tem ideia? A gente falou que comigo que os burros são mais bem tratados que nós, que as mulheres? São mesmo. O que vocês fizeram ontem? As unhas. Até as unhas. Passou um batom nas mulas? Passou batom, as unhas são feitas, ração todo dia. Luciano, barba, cabelo e bigode dos burros. Mostra o pessoal aqui, Luciano, ó, preparando a ração aqui, ó. É, tá enchendo. Olha lá as mulas. Aqui, ó, um dos caminhões já tá enchendo de ração pra eles, levar. Tá vendo? Aí, gente, deixa eu contar pra vocês o que que acontece. Durante esses 7 dias, eles vão parando. Eles devem andar mais ou menos uns 30 quilômetros. 30, 40 por dia. 30 quilômetros a 40 por dia só. Aí eles vão, sempre param numa casa de apoio. A casa de apoio deles, gente, é sempre umas fazendinhas lá, né, ô Natânia? Tem uns lugarzinhos bons, em cada lugar lindo, sabe? O pessoal recebe, chega lá e eles fazem a janta. Costuma eles mesmos fazer a janta, porque eles não dão trabalho pro pessoal do dono da casa, não, né? Já leva tudo. Já leva tudo. Eu já fui uma vez, gente. Vocês têm que ver a fartura que é. Nossa, a Rita foi fazer, né, Rita? Nós perdemos, nós até gravamos um vídeo aí, nós fizemos a Rita. Quem fez foi a Rita e o Luciano. Foi feijoada no dia, Rita? Foi feijoada e tinha carne, gente, que esse povo leva pra comer durante a viagem. É muita coisa, é muita fartura que eles... E também pra poder descansar as mulas. Aí eles vão dar comida, eles dão um banho nas mulas todo dia, lava as patinhas, põe elas pra descansar remédio, todo dia. Precisar. Dá remédio, dá tudo. Se precisar trocar a ferradura, troca. Já vai uma pessoa também que dá apoio nisso. Pra dar apoio, né? Que já sabe. Tem uma estrutura muito boa, né, Serginho? Aí, gente, é só resumindo mesmo, esse pessoal do caminhão de apoio é pra revezar os animais. Porque os animais, eles andam só 30 a 40 quilômetros por dia mesmo. Aí vai o caminhão, porque o caminhão leva os animais, aí no outro dia já são outros, né, Natália? É assim, né? Eu não entendo muito isso não, mas por quê? Não, na verdade, ali, não, os animais todos vão andando, vão caminhando. Porém, é o seguinte, um vai montado e o outro vai sem nada. Aí no outro dia, monta no que tava sem nada e o outro vai sem nada, vai revezando os animais. Só se acontecer alguma coisa com os animais, aí põe no caminhão. Que põe no caminhão e trata dele, ou traz de volta, alguma coisa desse tipo. Porém, o animal gosta muito, não acontece nada, toda vez que eles vão. Isso, inclusive é tradição, né? Antigamente os muladeiros faziam isso. A maioria, igual o Luciano falou comigo, que é mula. É mula, burro. E jumento. Mais do que cavalo, mas vai cavalo e égua também. Qual que é? A mula tá aqui, ó. A jumenta tá aqui, ó. E o burro, tá filmando. O burro tá atrás da câmera, o burro. O burro tá atrás da câmera. E hoje eles estão saindo daqui de Congonhas e indo pra Abre Campo, entendeu? É uma cidade que, se for pelo asfalto, daria 210 quilômetros, mais ou menos. Entre 200 e 210. Agora, pelo caminho que eles vão passar, aí eu acho que é um pouco menos. E eles vão gastar 7 dias. Isso. Eles vão chegar... Dá não? Não. Dá quantos quilômetros? O Douglas falou que quase mesmo tanto uma vez passada. É, então né? Uns 200 quilômetros, é então, 200, né? 200, 205 quilômetros, por aí. Sim. Bom dia, Zé Maria. Vou fazer uma entrevista com o senhor aqui agora. Você quer saber que você é um padre muladeiro também? Eu gosto de cavalgada e gosto de animais. Prazer, Padre José Maria, da paróquia de Santana, em Abre Campo. E aí, Abre Campo, hein? Foi pároco aqui em Conselheiro Lafayette, 26 anos. 26 anos? Que legal, hein? Aí o senhor veio de Abre Campo para poder acompanhar o pessoal aí da... Vou acompanhar uma parte da turma aí. A gente vai estar juntos aí até quinta-feira ou sexta, pelo menos, porque eu tenho compromisso no final de semana. É? Mas gosto muito de cavalgada e sempre faço. Ai, que bom, hein? Olha, as coisas de Minas Gerais, gente, tá vendo como é que esse pessoal, eles passam bem demais, né? Ó, queijo, rosquinha feita, ó, tudo feito naturalmente mesmo aqui, ó, broa, a outra broinha aqui, ó. Tem leite, ó. Coisa tá boa aqui, hein? Ai, gente, como é que é bem mais... Até o cabelo da bichinha eles fazem. Como é que chama sua mula? Minha mula chama Dourada. Dourada. Vai toda chique, ó. Tem que ter um jeito pra fazer isso aí, né? Tem. Por que vocês gostam de fazer isso aí na hora de viajar? Isso é tradição, né? É tradição?
burro tem que andar com a cauda amarrada. Tem que andar? É. Porque senão eles ficam esbarrando pra lá e pra cá por causa disso? Não sei explicar pra senhora exatamente por que não, né? Antigamente, mas o que acontece? Vocês falam o seguinte, que tem que amarrar a cauda do burro, porque eles batem muito a cauda, né? Deve ferir, né? Aí, pra não sujar, quando eles iam pra missa, eles tinham que amarrar o rabo. Sujava a roupa. A roupa deles. Sujava a roupa. Aí, amarrando a cauda, não vai sujar a roupa. Ah, então por isso que é a tradição, então. É muita coisa, né, que a gente não sabe, ó, como é que fica chique, ó. Um fiapinho ali que vai matar o mosquito. O fiapinho ficou pra trás pra matar o mosquito. Porque você, ou porque foi você que não marrou direito? Falta de capricho. Mas ficou ótimo. Assim já tá ótimo. Beleza. Ô, seu Dimas, você não perde aí, hein? Não é pra perder, não, ué. Tá indo fazendo lanchinho? Você vai é pra montar nas mulas ou pra comer? Não, vim pra comer, ué. Eu estou em fase de crescimento. Ah, ó, gente, ele está em fase de crescimento mesmo. Olha pra você ver, ó. Ele é o menorzinho da turma. Leandro, mas é o que mais come, Leandro. Mas é o que mais monta. Mas é o que mais monta. É o melhor muleiro. Da outra vez que eu fui, ele estava lá. Não, não tava, Sodinho? Estava, eu tenho essa, eu tô com excesso de peso ainda. Tá. Isso aí, Sodinho, isso aí. Regime. Aqui são os mais, é o que... Experientes. É os mais experientes. Tem um experientezinho aqui, tá? Ele vai chegar lá. Aqui tem quase 400 anos de idade, hein? 400? E, ó, juntando com a avó dele, padre, vai dar 800. Vai dar 800. E esse cafezinho aí, tá bom? Oh, ótimo. Acho que eu vou lá filar um também. Adoro café. Aqui, ó, esse aqui é o meu preferido, tá, gente? Vocês não ficam com ciúmes, não. Esse aqui é o troco da cavalgada. Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving this like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Última vez que eu gravei pra vocês lá a caminhada do pessoal lá dos muladeiros, dos tropeiregueiros e cavaleiros.
hoje vai ser a chegada deles lá em Abricampo, gente. E nós estamos indo para poder encontrar com eles lá. Mas nós paramos aqui, gente, ó. Aqui no... Eu chamo esses bonecos aqui de chinês. Só que o Luciano, ele não queria parar aqui de jeito nenhum, né, Arão? Mas quem tá nos bastidores aí é o Arthur, né, Arthur? Uhum. Fala aí, oi, gente! Oi, gente! Arthur é assim, gente. Arthur, ele é muito, como é que fala? Autêntico. Mas aí, gente, o que, que aconteceu? Nós pirraçamos, né, Arão? Porque o Luciano não queria parar. Eu falei assim, ai, Luciano, eu quero mijar. E eu quero tomar café também. Você quer o quê, Arão? Bala. E o Arthur falou que só comeu o quê hoje, Arthur? Duas bananas. Só duas bananas. E o Arthur queria comer coxinha. Aí, o Luciano nem tá aqui agora. Você sabe por causa de quê? Porque eu posso conseguir até estar lá dentro comer coxinha. Ele até igual o Kiko lá, né, Arthur? Com as bochechas todas cheias de tanto comer coxinha. Mas, na verdade, gente, eu parei aqui, sabe por causa de quê? Pra quem já me acompanha há mais tempo aí no canal, gente, sabe que nesse lugar aqui tem um regador. Eu não sei se o regador tá lá não, mas eu vou mostrar lá. Agora eu vou entrar pra ver se ele tá lá, porque esse regador ainda vai ser meu. Já tem mais de 2 anos o Arthur tá indo aí. Esse regador, gente, ele custava mais ou menos 300 reais. E foi só aumentando. A última vez que eu passei aqui, eu tava em 500 e pouco. Mas agora nós vamos ver quanto que tá custando. Mas vai ser bom também, gente, porque para onde nós estamos indo agora é Abricampo. E Abricampo é a cidade onde a avó do Luciano mora. Aí é bom que o Luciano vai poder passar lá e dar um abraço nela. Aí nós vamos ver como é que o pessoal vai chegar lá. Deve ter chegado tudo cambota com o lombo todo assado, porque 7 dias aí nessa estrada aí de cavalo, eu acho que deve dar uns 200 quilômetros até lá. Mas nós vamos chegar lá e vamos ver como é que eles vão estar. Aí, nós paramos pra lanchar, Arão pegou um churrasquinho e o Luciano pegou um... Sapo seco. Isso que você não queria parar, né, Luciano? É, eu não queria não. Faz nada do almoço já, ué. Aqui, gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui, ó. O regador ainda tá aqui, ó, e tá me esperando. Tem quantos anos? Ai, que gracinha, olha. Por aí você vê o tamanho dele, olha o tamanho desse que eu tinha. Olha a diferença, gente. Ele ainda continua o mesmo preço da última vez que eu vim cá, ó. R$599, ó. Agora tem esse aqui também que é maiorzinho. Aí, Luciano, me dá um de cada, Luciano. Nós esse... tem custo família, um pai e um filho. É, Luciano, até que esse aí custa R$80. Esse aqui custa R$599. Até que esse aqui tá no preço, né, Aron? Não. Mas quando ele era 350, seu pai não quis comprar pra mim. Aí agora ele foi pra 599, mas tá aqui ainda, ó. Ainda vai ser meu, se Deus quiser, ainda vou carregar esse carregador aqui ainda. To be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control, I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away, running through emotions high and low, holding on a little. Acredito que foi com a cara toda descansada, agora ficou com a carinha tão pesada. Tá não. Tá pronto pra outra, né? Vamos tirar agora. O que você amarrou? Agora você vai desamarrar? Já tem que desamarrar, já tá quase surto já. Dá um banho nela. Como é que foi a viagem aí? Foi ótima, graças a Deus. Foi bom. Teve alguns contratempos, alguém caiu? Não, aventurinha de brincadeira, só pra brincar. Só. Aí caiu dentro da água? É, rolou um bocadinho no barro pra refrescar, mas nada demais. Né? Mas e o cansaço? Não tem cansaço, não. Só alegria. Só alegria? E aí, Toninho? Toninho Boiadeiro. Como é que foi? Novos. Cheio de aventura. Cheio de aventura? Você tá até sem voz. Cheio de... Quer saber quem é Caldeirão d'Água? Diz que teve um Caldeirão d'Água. Experiência teve. Foi do 1, não, 2, né? Dois. O Douglas e o Rafael. É? É, mas valeu a pena? Foi tudo assim,
com os outros. Depois que passou, foi divertido. Mas depois que passou, tornou-se divertido. É, as mulas chegam todas suadinhas, agora o tratadelo. Não vai dar o trato, é. Paloma tá aí. Paloma. Não tô nem boiadeiro, não. Esse é o homem do Rio. É o Rio? É o velho do Rio. É o da capa lá, ó. Você viu? Eles mandaram pra você? Eles vão mandar aí. Não, eles mandaram pra você? Mandou não. É, os caras não posação comigo, né? Mas graças a Deus, tudo bem, né? São 7 dias de cavalgada sem nenhum problema. É? Né? Muito bom mesmo, né? E você, Henrique? Tá pra próxima, né? Graças a Deus. E você? Hein? Vai, hein? Pronto pra mais uma, Henrique? Pronto, pronto, pronto. Alô, vem cá no sorridente aqui, ó. Esse aqui é o mais sorridente da turma aqui, ó. Não é? Oi. E aí, oi? Aqui, fala, Valdeci. E aí, tomou boy lá? Quase. Quase. Quem mas... ficou sem boy lá? Ah, não. Sem banho, acho que... Não pode falar o nome, não. Mas teve... 3 dias sem banho. 3 dias sem banho? 3 dias sem banho, esse menino. Mas agora foi tão boa que já estamos esperando a do ano que vem, se Deus quiser. Se Deus quiser, né? Isso. Maravilha. Ah, então tá bom. Pois e é. A noite, pra dormir com esse monte de homem aí? Nossa Senhora, parecida. Tinha muito que roncava lá? Se for só roncar. O problema é os peitos, Eliana. O problema é os peitos, gente. Vamos, Douglas. Tá ótimo. Ô, Douglas, vem cá, Douglas. O Douglas é o primo do seu no organizador. É. Cortou a mão, né, Douglas? Nossa, Deus. Quem sabe que você caiu dentro da água? Não, a mula caiu. E você? Pega mal, eu caí da mula. Ela caiu, eu tive que sair pra ela sair de lá, mas não caiu. A mula que caiu, né, Douglas? Eu tava agarrado nela. Não caí, não. Deu tudo certo, Douglas? Deu, graças a Deus. O que você arrumou com a mão? Deu uma imprensadinha aqui no negócio ali, mas tá tranquilo. Aí levou ponto. Levou uns pontinhos, mas tá bom já. Olha lá, seu sobrinho tá lá montando. Lá. Lá pra você ver. É. Doido por isso que a gente vem. É. Olha lá, tamanhozinho dele. Tem nem idade pra tá montado nesse cavalo. Ô, Dimas. Oi. E aí, Dimas? Vem aqui, uai. Beleza? Ai. Como é que foi lá a cavalgada lá? A cavalgada foi excelente, viu? É? Nossa Senhora. E as perninhas? Ah, as perninhas tá beleza, senhor. Ah, vem com botinha? Não, minha mula que ficou botando. Tá com as pernas até abertas, também, montando. Eu tenho as pernas, mas eu tô... É, aqui, e os pousos, como é que foi? Foram excelentes, viu? É, passaram as fazendas bonitas. Cada fazenda bonita. Conheceu muito lugar legal. E a mulherada na estrada, que nossa. Só as suas réguas aí, que vocês estavam mudando nessa aí. Só as mulas, né? Olha o sorridente aí, ó. Só as suas réguas. Tem um de meu amigo aí, que tem na estrada aí. Suas réguas aí. Sua mulher bonita. Nossa Senhora. Até parece, hein, mentira. Começou. Eu acho que do último pose é que ele ameaçou arrumar uma namorada. Tá? É? Tinha muita mulher bonita, mas só dormiram com homens. Só dormiu com homens. Tá tudo entendendo demais. Ele falou comigo que vocês não tomaram banho. Tudo fedorento ainda. Teve uns aí que não gostam de passar pelas águas, não. Fala, Rú. E aí, como é que foi o passeio, Rú? Bom demais. Hein? É, Rú. Pior. Tá pronto pra outro? Pronto pra outro. Aí, ó, quem tomou o conhaque? Quem fez a festa foi o Douglas. Tom Gandalf, Tom Gandalf. Walk with me. Let's leave the past behind. Walk.